You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now, a little stronger now. Né, cara? Eu tô gravando, minha tela é muito ruim. E desculpa aí mesmo pelo barulho do vento aí, porque, né, tá uma estufa aqui. Nordeste é foda. Grupo do canal aí, na descrição do vídeo. Grupo do Discord também. Quer trocar uma ideia comigo aí, ó. Todo dia eu vou estar lá na call, esperando vocês, né. E eu não tenho amigos. É nóis, valeu. Falou e até o próximo vídeo.